Yankuan em 18 terapias, exercícios para a saúde, começando. Movimento do pescoço. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Arquear as mãos. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Estender as palmas para cima. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Expandir o peito. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Despregar as asas. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Levantar o braço de ferro. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Empurrar o céu e inclinar para o lado. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Girar a cintura e projetar a palma. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Rodar a cintura com as mãos nos rins. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 1. 2. 3.
6, 7, 8, abrir os braços e flexionar o tronco, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, espetar com a palma para o lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tocar os pés com as mãos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, rodar os joelhos à direita e esquerda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, flexionar a perna e girar o tronco, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, flexionar e esticar as pernas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tocar o joelho e levantar a palma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, abraçar o joelho contra o peito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, passos marciais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
6, 7, 8, Liangong em 18 terapias, segunda parte, começando. Flexionar as pernas, projetar as palmas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cruzar as pernas, projetar a palma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Circulando de cima para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Girar o tronco e olhar para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esticar o calcanhar esquerdo e direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chutar para os quatro lados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Empurrar para os quatro lados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esticar o arco e atirar a flecha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Erguer os braços.
braços e girar os punhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esticar a palma e a mão de gancho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Projetar o punho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Soltar os braços e girar a cintura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Massagear o rosto e o ponto de sedação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Massagear o abdômen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cabelo girando a cintura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
juntar a palma e o joelho oposto. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Tirar o tronco e inclinar frente e trás. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Esticar os braços levantando os calcanhares. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Itikon, continuação do Liankon, fortalecimento e cultivo do ar vital. Começando. Respiração natural. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, cultivando o Ti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, estender as asas. 2. 3, 4, 5, 6, 7,
8. Avançar e agachar. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Massagear o peito. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Massagear a face. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Massagear a garganta. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Massagear a nuca. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Percutir o peito e as costas. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Suspender os braços. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Abrir o peito. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5.
6, 7, 8. Palmas circulam o Ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ligar alto e baixo. 1. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, girar a cintura, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Inclinar frente e trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alternar o peso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cultivar o Ti correto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Levantar a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8,